Ser varejista é ter raça, é viver com emoção e comemorar diariamente todas as vitórias. O jogo já começou. Não deixe para decidir nos 45 minutos do segundo tempo. Seremos um só time, faremos um lindo e limpo jogo. Juntos venceremos de goleada. Afinal, nosso futebol é de qualidade. Somos Série A. Não fique aí só olhando. Vem com a gente ser um campeão de vendas.